Olha, gente, o nosso almoço hoje, ó, que delícia. Olha, aqui é farofa de arroz, que já vai É para comer. gravar de arroz, Temperado, é ó, para ovo. ovo cozido, Ó, pimenta, gente, que molho. Ó. sal Ó, nesse molho aqui, sabe o que é que tem aqui nesse molho? e tomate, cebola. Tomate, cebola, coentro e cebolinha verde. Ei. E aqui tem uma salada de tomate e cebola. Então, gente, nossa comida hoje vai ser assim, uma comida simplesinha, né? Mas gostosa, deliciosa, que de vez em quando eu gosto de comer esse tipo de comida, ó. Aqui tem 8 ovos. Eu não sei quantos ovos vou comer, nem quantos ovos já vai comer. Eu sei que nós vai jogar do encher o bucho, Essa né? coisa que eu achei bucho mesmo. Já tá aqui sentado morrendo de fome, que a gente foi buscar prenda. Já vou virar o celular pra nós conversar. Buscar a água mineral. Não foi, mãe? Foi. Fome, Gente. minha gente. Ó, gente, você riu? Ixi, sei lá, tá alto. Não, tá bom aí, porque tá. Essa é bem torto mesmo. Tá torto, tá? Tá. Então, gente. Ó, você viu, né? Que nós vai jogar no chubucho. Essa coisa que eu achei bucho. Peraí, né, gente? Deixa eu virar assim. Se ela tá torto. É. Pra vocês verem, né? Gente, deixa eu já falar o que ele vai comer, que já. Mesmo eu dizendo no começo do vídeo, eu já gosto de falar, que senão ele vai ficar, né? Muito chateado. Então. Danão. Tá não, hein? Arroz. Farofa de arroz, gente. Olha a farofinha de arroz. Arroz, farofa de arroz. E cebola, rebolado mesmo. Cebola. O tomate, rebolado mesmo. Na farofa não foi bem. Na farofa. Mais o quê? Ovo cozido. Gente, eu gosto de ovo. Olha, tem carne. Tem carne, graças a Deus. Tem Tem peixe. Tem peixe. carne, peixe tem tudo. Tem frango. Tem frango. Tem frango mesmo. Mas eu quis comer ovo. É assim. Ai, Aí, gente, pimenta aí, deixa eu ó. falar aqui. Gente, esse pirão meu aqui tá pirão temperado. Vou comer pirão temperado com ovo duro, viu? É ovo duro mesmo. Pirão assim, pega na mão assim e joga duro. Eu não sei se É vai ficar pirão ou jogador farofada. mesmo. Deixa amanhã botar logo aqui. Pega, mãe, ovo. Pode pegar. É com a mão mesmo, filho. Vá, como que você. Ele disse, gente, que tá com fome. Deixa eu botar o salpica ovo aí, prenda. Ele falou, mãezinha, eu tô com fome. Porque a gente foi Eu buscar. quero merendar. Tá com fome, quer merendar. Nós foi buscar. Vou buscar água mineral lá. Fui buscar água. Foi. E. Ó, gente, que delícia. Eita, pequena farinha aqui dentro. Eita, tá vendo, gente? Misericórdia. Deixa aí, mas vamos comer, né, gente? Você me ajuda a É. comer aí. Jogue duro, viu? Ah, gente, tá temperado, ó. Tá vendo um pirãozinho temperado que eu fiz? Botei cebola, tomate e joguei por cima do coisa de ó. Gente, não deu tempo pra fazer Foi comida. mesmo. Porque de manhã, quando eu acordei, lavei roupa. Lavou roupa, lavou tudo. E eu tava dormindo. E você dormindo. Depois manhã acordou pra quê? Porque. Ou cedo mesmo. Porque. Algum mineral mesmo. Tem que buscar água. Vou pra buscar água. Então vamos ver como é que tá esse pirãozinho aqui, né? Pirão temperadinho. Temperou o pirão com o quê, Vânia? Com tomate, cebola. É cebola mesmo. É, botei um pouquinho de manteiga. Manteiga, tudo. Meu peixe tá sem sal. Ok. Amor. Tá mesmo. Dá até pra comer puro, sem nada, assim. Aí eu temperei. Coloquei. Ficou Cebola, tomate. cebola, tomate mesmo. Um pedacinho de caldo quinó. Olha o molho, gente. Olha o molho, gente. Olha. Ó, Um eita. pedacinho de caldo quinó. Recheei. Tirei um pouquinho. Botei no arroz de Jó. Melhor que Danone. O arroz de jó tava pouco, aí eu peguei. Mãezinha, você quer mais um pouquinho de pirão aqui, de farofa? Pirão? Não sei, cara. Tá gostoso. Aí eu só tinha um pinguinho, só um pinguinho de arroz de nada. Aí eu peguei, temperou a coisa de jó, botei um pinguinho de farinha pra inteirar, né? Pra ele comer. Ó. Tá, eu tô babando. Abre a boca esse molho aí, vá. É onde vai ter mesmo. Nossa, tá uma delícia.
A cebolinha, menina, dá um gosto coentro, viu? No molho. É mesmo. Ah, já não é preto. Mas é de cagada depois. É mesmo. Como ovo também, mamãe. Aí eu fui no mercadinho, comprei as verduras. Foi a verdura mesmo. Com a banana. Eu comprei banana pra João, que ele gosta. É. Comprei meus temperos pra bater no liquidificador. É mesmo. Ok. Um casca do ovo que a mãe descascou direito. É. Ai, caiu. Delícia. Ah, não é porque carne tem carne, eu vou comer ovo. Não, eu vou comer carne, não, eu vou comer ovo. É, só vou gostar do mesmo. Estiou, graças a Deus, tá, fez um solzinho, minha roupa tá enxuta. É. O céu tá lindo, maravilhoso. Ai, gente, a simples comida é só mais gostosa. É mesmo. O molho é pimenta verde, viu? Viu? É pimenta verde mesmo. Malagueta. Não é pimenta engarrafada, não. Gente, essa internet vai falhar. A internet vai falhar? É. Por quê? Internet, a sua. A internet vai falhar por quê, mãe? Internet, é. Tá fora de ar, aí é mesmo. Tá fora de ar, eu nem vi, viu, filho? Porque amanhã, quando chegou, amanhã vai cuidar logo de fazer. Oi. Toma ovo, mamãe, pode comer. Eu já vai três com esse, viu? Jó ainda tá no um ali. Vai comer. Eu tô com três. Vai comer três ovos, você? Uhum. Então, deixa eu botar logo outro aí, senão eu vou comer tudo. Meu Deus, é mesmo. Quem gosta de ovo cozido, gente, deixa aí nos comentários. Desse jeito. É. Aqui, ó. Eu tô comendo só a clara do ovo, a gema tá aqui. Para daqui a pouco fora a faca junto com a comida. Viu farinha já comendo como farinha? Mais devagar? É mesmo. Aí minha mão se foi de farinha. A comer botou muita farofa pra você, não foi não, mãe? Foi. Oh, meu Deus, ficou muito seco. Mistura aqui com essa. Deixa eu tirar a metade aqui, peraí. Vai misturar aqui. Ficou seco demais, gente. Ficou seco mesmo. E eu não gosto de farinha. Mas eu botei pra inteirar, que eu não fiz almoço, né? É. Ah, sim, gente. Aí eu peguei e botei também aqui um pouco de extrato, pra dar uma cozinha. Botei um pouco do tempero no arroz de Jó. Eu liguei, meu filho, bora gravar. Bora mesmo. Tem que gravar tudo mesmo. Com 4 ovos com esse, cozinhei 8, né? Gente, eu gosto de ovo duro, viu? Ele acho que quando for beber água aqui. É, eu acho que assim mesmo. Bebendo água mesmo. A barriga ficar fraca tudo. Delícia. Delícia mesmo.
Mas eu fiz danone. É mesmo, fez nesse danone. Ficou docido. Ruim mesmo. Filho, essa corrente sua tá acabando com o seu rosto aí. Ó. Dá pra isso, ó. Ruim mesmo. Porque quando você dorme com a mão virada pro rosto, é. Ó. Tá bom de tirar essa corrente quando for dormir, porque tá, ele bagaçou o rosto todinho. Uhum. Parecendo que tá mordido de muriçoca, mas não é da corrente aí. Da pulseira que diga. Uhum. Com a corrente você não dorme não, ele dorme com a pulseira, gente. Aí, menina, que moio é esse? É. E já, vai cagar tudo. Vai cagar tudo? É. Ó, gente, ó. Ó, tá vendo? Eita, olha. Coentro. Olha, tem muito aqui, tá esquecido, né? Da salada. É mesmo. Já tá aqui no molho. Dá mais um tchau. É mesmo. Olha a gema do ovo. Uhum. Só alerar, eu gosto, viu? Ó. Melhor que da mãe. E quem fala assim é o cara lá no Kawaii. É mesmo. Comer cebola pra quê, maninha? Pra pensar mesmo. Eu quero comprar um processador. É mesmo? Passar no rosto. Não, mano. Oh. Pra na hora que for fazer molho. Uhum. Ah. Pra você mãe mesmo. Pra desbagaçar a pimenta. Aí bota a pimenta no processador. Né, gente? Aí fica mais fácil o molho, que é machucar e esbagaça mais ela. Eu também não sei, né? Nunca fiz um. Deixa eu ver. Tá insano. Eita. Ai, gente. Barriga é essa mesmo. Tá parando também. A gema do ovo. É. Quem gosta? Quem faz assim que nem eu, como a Clara, depois com pimenta, depois faz assim com. É mesmo. Com a gema. Mamãe tem outro ovo ali seu. Vê quatro meu, quatro seu. Vi, né? Viu. Valeu. Já tá bom. Obrigado. Nada. Eita, nega. Pede cação. Foi eu não, mas já foi a cebola. Ó. Ovo com a gema. A gema de ovo. É. Aqui não tem esse negócio não, gente. Ah, eu vou comer 5 ovos, já vai comer 3, não. Se ele tiver, se tivesse mais carne, vai comer. Como mais 4. Aí. E ainda vendo, gente? Se tivesse mais carne no prato dele, eu podia comer 5 ovos e dar 3 a ele. Uhum. Mas tá tudo igual, ninguém tá comendo carne aqui nem nada. É. Então é 4-4. 4 meu, 4 dele. É mesmo. Deixa aí nos comentários se vocês comem 4 ovos. Um.
Vocês viram, né? No vídeo anterior aí. Graças a Deus tem bastante carne. É, bastante de carne mesmo. Fato, mocotó. Quem não viu, vai lá ver, porque às vezes o YouTube não recomenda pra vocês quando é tipo de vídeo daquele jeito, não recomenda não. Eu recomendo esse tipo de vídeo aqui com mão de mão. É, de mão de pé. De mão de pé. De pé. Já tá jogando duas. É. Depois eu tive que juntar as carnes. Porque na geladeira ainda tinha vaso ali dentro ainda. De frango. Né? Tinha um vaso, tem um vaso ali ainda de salsicha dentro da geladeira. Tem até salsicha, né? Vou fazer cachorro quente. Fazer cachorro quente para não engordar? É. Faz o cachorro quente e não come com nós, né? Mas e o pão? Não é a mesma coisa? É. Ainda tinha o vaso, deixei de carne temperado lá ainda. Por aquela carne que eu comprei. Quando eu fui fazer compra. Tinha dentro peixe, tem peixe lá dentro. Frango, do frango que eu... A gente comeu no domingo, não foi, mãe? Foi mesmo. Sábado, um negócio assim. Um domingo. Eu fiz ele no sábado, já tem coxa de frango, peito de frango. Salsicha. É. Lá dentro. Mas eu quis comer. Com essa pimenta desse jeito. Eita, é mesmo. Aí eu vi que aí tinha. Eita, nega. Você comeu a pulso ou foi? Não. Eita, nega. Certo, nega? Não, mamãe comeu todo. É mesmo. Ô, pai, obrigado por nunca fazer na mesa, meu Deus. Em nome de Jesus, nem na mesa de ninguém, meu Deus. Obrigado, só tenho que te agradecer. Amém. O seu, né? Olha, esse tipo de comida assim que a gente come, gente. Porque acho que a comida, quanto mais ela é temperada, mais você sabia que você enjoa quando você tá comendo? É. É. Quanto mais temperado, quanto mais com gordura, você enjoa quando você come. Assim não, desse jeito, ó. Não vou demais. Quer dizer que também não tá sem tempero, né? Mas, assim, não tem negócio, não foi cozinhado nada, só foi a água mesmo que eu botei pra rechear o tempero. Um pouquinho de manteiga. E bem pouquinho de manteiga mesmo pra rechear. Tomate, cebola. Um pedacinho de caldo quinó. E o que mais, Vânia? Um pouco de extrato. Eu recheei, botei um pouquinho de água. Aí eu botei no arroz de choque, só tem um pique na geladeira, que eu não cozinha arroz. Aí eu misturei, botei um pouquinho de farinha, fazer uma farofa de arroz pra Jó. Um pouquinho de farinha botei. E fiz aquele pirão meu, né? Pirão temperado. Com ovo duro. E cadê? Não tá cheia a barriga? Tá cheia aqui, ó. Cheia. Ele meteu, você olha mesmo. Graças a Deus. Uhum. Aí eu botei. Eu falei assim, mãezinha, vou picar em ovo no fogo, viu? Ele bota minha filha pra nós comer. É mesmo. E ele tava bem com fome mesmo, porque a gente foi buscar água. Vou buscar água, foi melhorando mesmo. E ele só bebeu só o menorzinho. Foi. Depois a gente foi na rua de novo. É. Fui comprar umas verduras. Trazer a água. A gente foi na rua e disse, filha, agora vamos comer o cozido, é o meu jeito. É. É o jeito que não, mesmo. Eu tô contando comer o cozido. Aí não tinha nem ovo aqui, viu? Observe só, nem ovo tinha. Eu queria comprar ovo lá, não sou sei, que é R$17 a placa, cada ovo grandão. Mas só que como não deu certo ninguém trazer o ovo, aí eu tive que comprar uma placa de ovo ali, nem ovo que tinha. E eu não gosto de ficar sem ovo, já tava agoniada. Agora eu tô feliz. Agora minha geladeira tá farta com ovo dentro, minha irmã. Não pode faltar ovo, não. Eu tava esperando, né, pra ver se a minha mãe dá... Não é mãe dá, não, né, gente? Eu vou pagar. É mais barato, né?
R$17 lá no. É. Onde? Na granja. Olha. Deixa eu ver a pimenta aqui. E achar isso? O cachorro voando. Jesus, tem que... É amarraram. É isso mesmo, filho. Arruda com sal e alho. É mesmo. Ele agora é o dono lá dele lá. É. Gente, quando o cachorro agora assim, é verdade, é, viu? É cachorro uva mesmo. Fica uvando. É, fica uvando mesmo. Não diga, não pense que é mentira não que é, viu? Uhum. Foi mês passado. Mês atrasado. Acho que vai fazer uns 2 meses. Uns cachorros estavam uvando aqui, gente, mas foi tanta coisa ruim que aconteceu que você nem sabe. E agora começou de novo. Deus é mais. Chegando São João, é tempo de São João. É. E tempo de final de ano, né? Uhum. O cachorro voando. Já tá com 3 dias que ele tá voando e eu repreendendo. Aqui no fundo, gente, tem um cachorro. A vizinha criava, né? Dona Nen, finada Nen. É, desde pequenininho. Aí quando passou uns tempos, esse cachorro começou a ovar. De misericórdia, Deus é mais. Eu sei que foi 2 filhos dela, depois foi ela. E depois ele foi embora também, o cachorro. Não deixa o cachorro ficar ovando na sua casa, não. Então, os cachorros que você sabe que uva, mas que ninguém tem costume de ver cachorro ovando. Porque tem cachorro, assim, de raça, né? Que ele tem ali, você sabe que é aquele cachorro uva mesmo. Mas que não é de raça nem nada. Pé duro. Aí eu joguei uma aguinha também no carro, que tava sujo. É mesmo. Esses tempos aqui chovendo, quando sai na rua, né, suja tudo. É mesmo. Foi chuva, viu? Foi mesmo. Isso quer dizer que não deu coleção, tá tão fome que uhum. Tava tão com fome, gente, que esqueceu, meu amor. Tava dentro, mamãe? Tá mesmo. Agora sim. Uma voz grossa. Dá mesmo. Eita, meu Deus. Enchi, viu, gente? Graças a Deus. Eu tava contando com meu senhor, viu? É mesmo. Nunca mais dizer que meu chovo consigo mesmo. Nunca mais comer ovo fudido? Quando eu caio no sertão. Ah, agora quer comer que eu vou ficar sertão. É. Eita, viado. Ele já gosta de buscar água, mas eu me ajuda, gente. Encheu os vasos. Foi mesmo. Tava enchendo mesmo. Manhã tá, você tava enchendo os vasos, manhã tava fazendo o quê? Você enchendo os vasos e eu tava fazendo o quê? Tava enchendo só 5 garrafas. Sim, mamãe tava fazendo o quê? E eu tava fazendo o quê? Você? Eu tava lavando o carro mesmo. Muito bem. Isso aqui nem ia lembrar. Ele enchendo as garrafas e eu picando água no carro. É. Eita, o molho foi todo, gente. Olha, você vai ver o caco limpo, viu? Ó. Ele, ó. Ó. Acabou aquele caco de molho, você viu? Ó, se lascou, hoje ele vai quecar mesmo. Se lascou. Quando cagar, vai ardendo, né, mãe? Aí, ó. E essa primeira tá ardendo, viu? Arde mesmo, viu? E ele joga duro. Ó. Chega a ficar zarolho. É assim. Ó, ferrando aqui, ó. Ô, oh, glória, graças a Deus. Isso, meu filho, muito bem. Mortando. Olha! Se alguém falar comendo ovo, né, vida? Aí, isso, meu filho, muito bem, meu amor. Ó, tá cortando aqui, ó. E ó. Ainda subiu da blusa pra mostrar. Ferrando mesmo. Tira a onda mesmo, viu? Ferrando mesmo.
Feona. Tá feona? Tá. Eu entendi que você te falar tirar onda. Então, gente, manda um coraçãozinho. Manda um beijinho pra esse povo maravilhoso que gosta da gente. Ó, fica com Deus. Se inscreve no canal que não é inscrito. Gente, não deixa de assistir a sua propaganda, viu? E obrigado pelo carinho de vocês. Estou chegando, gente, aí. Daqui a pouco nós batemos 17 mil, hein? Uhul, vamos lá. 17 mil, o que é que nós vamos fazer para 17 mil? Se esse daqui para São João bate 17 mil? Mas e mesmo, só... Mil mesmo. É, 17 mil. Se esse daqui para São João, 17 mil? É, vai ser... Vamos ver, gente. Partilha aí. Minduim. São João? É. Como é minduim? E canjica. Canjica. E bolo de milho. E bolo de milho, bro. É. Porra, se eu vou ter dinheiro pra fazer isso tudo. É. Meu Deus do céu. E o churrasco fica onde? Também. Eu prefiro mais o churrasco do que o bolo de milho e o amendoim. E, gente, eu gosto de tudo. Tchau, gente. Tchau. Fica com Deus. Até o próximo vídeo, se quiser. Se Deus quiser. Deus quiser. Isso.